Olá, eu sou o Flangão, vamos jogar Slay the Spire. Olha só, e essa semana tava meio foda pra colocar vídeo e tudo mais, por quê? Porque eu tava bem, eu tô ainda, bem gripado. Então eu tô, nossa, minha cabeça doendo, a garganta tá meio ruimzona também, sabe? Não sei se dá pra perceber pela minha voz. Minha garganta ruimzona, meu nariz tudo entupido. Então, tipo, ontem mesmo eu não consegui colocar vídeos e tudo mais. Mas vambora, vambora, Slay the Spire, vou jogar com a The Silent, né? Vou jogar com ela, Ascensão 9, pra tentar conseguir o final dela também, cara. Pra tentar conseguir o final dela também. Duas cartas sem cor? Duas cartas sem cor pode ser bom, cara. Oh! Essas cartas foram boas, cara. Foram boas pra mim. Deixa eu ver, eu tenho que vir por aqui. Aí eu venho por aqui e enfrento o boss. É um caminho meio básico, mas vambora. Vambora, meu garoto. Ah, tá certinho, dá pra ver a relíquia, dá pra... É, eu tô no bom lugar, cara. Toda vez que eu jogo 5 cartas, eu... Nossa, é linda essa carta, rapaz. É lindo, velho, bicho. Ó, mais uma carta, eu consigo ativar o bagulho e tomar 10 de dano na sua boca. Toda vez que eu jogo 5 cartas, eu consigo... Eu dou um efeito que arregaça o bicho. Então é bom, cara, é bem útil. Ainda mais pro começo. Ah, já. O maior amor, Shinderu Nani. Ah, nada aqui que eu queira. Apesar que essa slice ia ser bom. Só que eu quero uma build de veneno ou faquinhas. Veneno ou faquinhas, cara. É isso que eu quero. Quero veneno ou faquinhas. Eu vou apanhar um aqui, só pra conseguir bater mais nele. Porque esse bicho é bem foda. Se eu ficar moscando, eu vou apanhar pra caramba pra esse bicho. Então é bom eu bater forte o tambor nele logo, cara. Bate forte o tambor. Eu quero arregaçar. Toma, Zé Ruela. Tá quase morto, cara. Tá quase mortito, meu garotito. Mortito, meu garotito. Eu preciso de mais energia pra conseguir usar essas cartas melhores, cara. Mas tá ótimo. Vambora, pra cá. Ai, que merda. Eu vou usar a defesa full. What you gonna do when defesa for you? Porque, né? O bagulho é louco, o processo é lento e morra. Pronto. Eu podia ter usado o bagulho pra dar 10 de dano nele. Agora mosquei de verdade, meu parceiro. Agora mosquei de verdade, meu rapaz. Tá? Para de me bater, Zé Ruela. Para de me bater, já falei, velho. Eu não quero apanhar pra esse bicho não, cara. Sinceramente, eu não quero ficar apanhando pra essa gosma. Essa gosminha Zé Ruela aí. Essa gosminha bostinha aí. Pronto. Ai, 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 ai. O começo da Silent é meio complicado, cara. Veneno. Eu quero veneno, cara. Eu quero veneno. Certo, ganhar um pouquinho mais de dinheiro, ganhar uma curse. Ai, eu posso me curar. Ai, caramba. Por que que meu mouse tá puxado? Por que que o fio do meu mouse tá puxado? Mas daqui a pouco eu dou uma olhada nisso. Eu quero a relíquia. Relíquia pode ser bom, cara. Nossa, ai. Oh, começa com 10 de... Ah, não. Eu perco 15 de bloco, mas não perco tudo. Então, ó. Apesar que eu vou perder 15 sempre, né? Tá bobão. Seguinte. Ai. Ai, pai, para. Vamos lá, poção de poder. Toda vez que eu jogo uma carta. Não. Essa da faquita. A da faquita, cara. A da faquita. Eu vou arregaçar esse bicho. Deixa eu ver. Pá. Poupei. Puchum. Tchuglof. Tchublaski. Cara, por que que esse bicho vai. Nossa, ele vai bater muito forte, bem, rapaz. Meu amigo. Meu garoto. Meu rapaz. Caramba, eu vou precisar usar essa poção. Porque eu quero... Eu vou precisar usar defesa full. Puta merda, bicho. Eu vou precisar usar defesa full, zaço, senão eu vou morrer. É, então, cara. Complicado, né, bicho? Complicado, né, bicho? Complicado, né, peixe? Nossa senhora. Ele morreu, mas, ó. Foi bem foda essa merda, hein. Pronto. O maior amor, Shinderu Nani. Certo, a bagulhinho. Nada aqui que eu queira. Nada aqui que eu queira mesmo. Ah, eu preciso pegar um pedaço da chave, cara. Eu não vou poder descansar ainda. Ai,
Eu vou por aqui. Eu vou por aqui. Ai, eu tenho que completar a chave, cara. Eu tenho que completar a chave. Toda vez que você entra no shopping, você ganha HP. Pode ser interessante. Pode ser muito interessante isso, cara. Certo. Aqui nada aqui que eu, nada aqui eu quero. Pode ser interessante, cara. Aqui eu preciso da Rest, com certeza. Eu preciso muito da Rest. E bora. Ai, meu garoto. Ai, meu rapaz. Ai. Ai, pai, para. Ai, pai. Certito, manito. O bom é que ele tomou dano pra caramba. Tomou sim. Certo, agora tá com o veneninho aqui cruelzinho na cara dele. Porque o veneninho vai só... vai só beijando aqui, ó. E vai só arregaçando ele um pouquinho. Agora, pá, pompei. Puchum. Morreu. Morreu, rapaz. Morreu. Nossa, ele vai dar 21 de dano, velho. Ele vai dar... nossa. Ainda bem que eu vou apanhar só 6, mas ele ia me dar 21 de dano, cara. Meu Deus. Ai, rapaz. Aí fodeu o cu da cobra, cara. Aí você me ferra demais, meu rapaz. Apesar que o veneninho vai comer solto ele, cara. Vai comer solto esses... ai, cara. Ai, cara. Eu vou apanhar, velho. 18. Não, eu não quero tomar essa porcaria, cara. Não quero mesmo. Boa! Ativei o bagulho das 5 cartas. Morri. Eu não tenho como ganhar dele. Ó. Eu não tenho como defender disso não, cara. É, infelizmente eu morri, cara. Infelizmente, mano, esse jogo é complicado, cara. Mas, ó, eu vou fazer o seguinte. Com o poder mágico de edição, eu vou pular pra quando eu chegar mais ou menos no primeiro bossão. Bora! Olha só, eu cheguei aqui no primeiro boss. Cheguei aqui no primeiro boss, que era mais ou menos onde eu tinha parado. As minhas relíquias. Eu tô com a florzinha feliz. Tô com esse daqui que diminui o preço. Tô com esse daqui que aumenta 1 de poison toda vez que eu aplico poison. E tô com o leque ornamentado. Do meu deck, as cartas que eu tenho diferentes são o backstab e 2 cartas de veneno. Eu tô com um deck basicamente... eu tô com um deck bem basicão, sabe? Bem basicão mesmo. Então, eu não sei se eu vou conseguir arregaçar do jeito que eu queria. Mas espero que eu consiga, porque, né? Por razões, né? Por razões, emoções, a saída é tentar arregaçar esse Zé Ruela. Meu Deus do céu, eu preciso ganhar. É, eu vou focar no veneno, cara. Eu vou focar no veneno, porque o veneno vai comer solto ele. E é o meu trunfo, cara. O meu trunfo é o veneninho. Querendo ou não, é o veneninho, cara. Veneno defesa. Então vamos ver. Não é o meu deck preferido, mas dá pro gasto, cara. Dá pro gasto ficar envenenando o cara, ficar bababá. Tchutchutchururu. É, eu acho que pode ser um deck bem gostoso de se jogar, cara. Com esse veneninho, ó. Você só sai arregaçando o veneno. Só sai arregaçando no veneno, rapaz. Ó, no próximo turno ele tá morto. Ótimo. Consegui ganhar do primeiro boss. De boa. De boa. Tô com um dinheiro não tão bom, mas razoável. Esse aqui, Burst. Burst é muito bom, cara. Pra uma build venenosa, Burst é muito bom. Não. Não. Esse daqui ia ser bom pra build de faquinha, mas não. Você não pode ganhar mais gold, não. Você não pode ganhar mais gold, cara. Isso é complicado. Por quê? Eu vou pegar esse daqui. Wrist Blade. Ataques que custam 0 dão 3 mais de dano. Por quê? Porque eu tô com uma carta que faz isso e os outros têm efeitos negativos muito foda. Então eu não quero. Eu não quero não poder ganhar gold, cara. Não poder ganhar gold é... ó, Burst, Bouncing Flask. Vai tacar tanto veneno na boca dele que ele vai até cair o cu da bunda dele, ó. Veneno, veneno, veneno. Tô falando, cara. Burst com essas cartas são muito fodas. Ótimo. Nada que eu queira. Pra cá. Remover uma carta do meu deck. Eu vou remover um ataque. Ai. Não, eu não vou remover. Por quê? O shop tá logo ali. Ah, com certeza eu não vou perder todo o meu dinheiro, rapaz. Você tá de sacatoia que você quer... você quer me fazer perder todo o meu dinheiro, né, rapaz? Rapaz. Deixa eu ver aqui. Esse daqui vai dar mais dano. Esse daqui, não. Eu vou pegar um backstab. Vou pegar o backstab, pá.
Vou dar um backstab na cara dele logo, rapaz. Grabbing Bear. Agora, cara, vamos fazer o seguinte. Pá, assim ele vai dar... Assim ele vai dar veneno em todo mundo, rapaz. Vai envenenar todo mundo. Agora, porque eu não quero apanhar, eu vou usar esse bagulho pra não apanhar, cara. No próximo turno ele tá morto. Ótimo. Apanhei dois. É, ó. Pá. Ô, maior amor. Shinderu. Nani. Delícia, cara. Red Mask. Certo. Dá um de weak em todos os inimigos. Esse Bane. Eu vou pegar, cara. Eu tô com uma build de veneno. Esse Bane pode ser bem, bem útil pra mim. Chauffeur. Ai, não. Esse daqui é bom. Essa porcaria é boa, cara. Essa porra é boa. Essa merda é boa. Cara, backstab. Backstab. Dois backstabs, cara. Eles podem combar da hora. Continua lendo. Pega o Inquiridium. Eu começo com um poder que custa zero. Muito bom, cara. Inquiridium. É, não foi tão bom assim, mas... Também não foi ruim, não, cara. Não foi ruim, não. Deixa eu ver. Pá, esse poder não foi tão legal. Cara, eu consigo fazer um... Ó. Eu consigo fazer um leilão. Quem dá mais pelo meu coração? E me ajude a voltar a viver. É. Eu vou usar Burst. Aí eu dou o Bouncing Flask duas vezes. Eu vou bater em todo mundo, cara. Certo? É, infelizmente eu vou ter que apanhar full agora, cara. Infelizmente eu vou apanhar full. What gonna do when they apanha full? O bom é que eu tenho um truque agora pra ganhar dele. Ó, eu faço isso daqui, pá. E como esse daqui ele vai explodir, ele vai dar 50 de dano em todo mundo. Ou seja, é só eu dar um pouquinho aqui. E golinho aqui e acabou. Ganhei do boss. Só que eu quase morri. Então não foi uma coisa muito de boa. Ó, pum pum. Ótimo. Aumentou minha vida máxima, mas, né? Eu quero chegar na... Oh, intangível. Intangível, cara. Eu quero, vai. Certo, intangível, ou seja, eu vou tomar só um de dano. Então, ó, já tô com a defesa. Aqui eu vou dar... Aqui eu tenho que dar um golinho de dano naquele ali. Cara, muito bom, cara. Esse Inquiridium tá sendo muito bom pra mim, cara. Tô adorando esse Inquiridium. Ó, morreu. Pronto. Explosão venenosa, muito bom. Ô, Noxus Fumes, com certeza. Eu adoro essa carta. Eu quero descansar porque, né? Tô precisando de vida. Não. Que lixo. Que cocô. Aqui eu enfrento dois elites. Bora. Nossa senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Aqui eu quero isso aqui, porque eu dou wiki, ganho aqui, pam. Ah, eu devia ter usado isso antes. Certo. Agora, Bouncing Flask. Ótimo. Agora defesa. E toma. Ótimo, cara. Eu tô arregaçando ele. Eu tô gostando. Ó. Blá, blá, blá. Burst duas vezes, assim, pra eu ganhar defesa pra caramba. E, mano, ele já tá quase morto no veneno, cara. Ele já está quase morto no veneno. Agora, eu vou fazer o seguinte. É, eu quero usar full defesa, cara. Ele já tá quase morto no veneno. Eu não preciso forçar ele tanto. Eu quero me defender pra eu não tomar tanto dano, né? Eu não preciso forçar tanto ele. Ele já morreu. Oh, my, o amor. Shinderu. Boa. Cara, Specimen. Toda vez que um inimigo morre, ele transfere o poison que ele tá. É muito bom pra uma build de poison essa porcaria, cara. Esse Specimen é muito bom. É muito bom. Certo? Backstab. Pá. Agora, pá. Veneno duas vezes. Ótimo. E ele já tá quase morto, cara. Essa porcaria já tá quase morta. Nossa. Mas aí você zoou com a minha cara, né, mano? Aí você zoou com a minha cara, né? Você vai me... Ah, vai bater um só, cara. Um só não vai fazer tanta diferença. Agora 27, vai. Agora 27, puta que pariu, hein, bicho? Puta que pariu. Caralho, velho. Por que ele vai me bater tão forte? Por que, bicho? Você tá de sacanagem, mano?
Você tá de brincanagem com a minha cara, meu parceiro? Nossa, eu vou ter que apanhar full pra essa porcaria de novo? Que bicho desgraçado, cara. É, então. Ah, Poison Stab, com certeza. Nossa, agora fodeu. Agora ferrou de vez. Nossa, agora ferrou de vez mesmo. Puta que pariu. Vamos lá, pá. Pum. Pei. Cara, eu preciso usar esse bagulho aqui. Poison Stab, eu consigo matar ele com esse Poison Stab? Consigo! Consigo sim! O bom é que aí... É, agora só vai morrer um. É isso, muito bom, cara. Adorei. Nossa, eu burstei o boss. Eu burstei os bosses, na verdade. Cara, que lindo. Coisa linda, rapaz. Toda vez que eu jogo 3 ataques, eu ganho força. Ó, ó a minha garganta ficando ruim, como eu falei pra vocês. Tá foda, cara. Eu vou usar esse Cloak and Dagger porque é uma carta muito boa. É uma carta muito boa mesmo. Eu gosto, cara. Olha, olha minha voz, cara. Que é foda, cara. Tá foda mesmo. Tô falando que tá... Que eu tô meio ruinzão. Vocês não estão acreditando? Eu tô mesmo, cara. Nossa, minha voz ficou horrível agora. Faz o seguinte. Defesa. Facosa. Blá, blá, blá. E Rebleuski. É, vai me bater pouquinho full ainda, cara. Vai me bater um golinho ainda, meu parceiro. Mas morreu. O maior amor, Shinderu. Nani. Ótimo. Certo, morreu. Poção de fogo, ótimo. Ótimo mesmo. Esse poderzinho eu não tô muito interessado, não. Vou usar o Rest porque eu preciso dormir, cara. Preciso dormir pra recuperar minha vida. Minha namorada. Esse poderzinho que veio meio merda, hein? Veio meio merdinha, hein, cara? Veio meio merdinha, cara. Bouncing Flask. É, eu tenho que tacar o veneno full nele. Mantém o Cloak and Dagger. Ótimo. Manter o Cloak and Dagger vai me ajudar. Porque agora eu faço assim, ó. Pá. Rebleuski. Hadouken Fire. vou usar esse daqui. E... Ótimo, porque aí o veneninho, ele vai transferir. Vai transferir o veneno pra outro inimigo. Ótimo, ó, 11 de veneno. Depois transfere pro boss. Então, ó, vou usar o Burst. Pá, pum. Agora, vai transferir o veneno pro boss de novo. Vai transferir 29 de veneno pro boss. Ótimo. Cinquentinha, cara, cinquentinha. Pá. Chive. Chive. Ai, agora eu tenho que... É, eu não vou conseguir matar ele agora, esses bichos. Então, vamos fazer assim. Isso, mantém uma facosa. E aquele ali já tá quase morto. O boss já tá quase morto, cara. Bora focar boss. You're mine. Bora focar o boss logo, rapaz. Ó, apesar que, ó, se eu fizer isso daqui, vai explodir 44 em todo mundo, cara. Vai explodir 44 em todo mundo. Morreu. O boss já morreu, ó. Meu maior amor, Shinderu Nani. Caramba, velho, eu tô conseguindo burstar forte o boss, hein, cara. Ó, gostando disso, hein. Nada daqui eu quero. Três relíquias e três curses. Essa daqui, eu quero um de energia a mais. E não ganhar poção não vai fazer tanta diferença pra mim. Um boss antipoder. Dá pra... Minha build não tá focada totalmente em poder. Tá focada em veneno. Então talvez eu consiga... Eu consiga ir bem contra um boss antiveneno desse jeito. Qual caminho que eu vou pegar? Eu tenho que passar por um shopping. O shopping eu passo lá no final. Ótimo. Gostei desse caminho que eu peguei. Não quero nada dessas cartas. Pá, pá, pá. Aqui, agora sim. Pá. Pum. Pei. Ótimo. Agora burst. Veneninho. E... Defesa. Defesa. Defesa, vai. Eu não quero apanhar pra esse bicho, não. Eu não tenho como recuperar minha vida, então... É bom não ficar apanhando, né? É bom não ficar apanhando tão forte assim. Isso. Até porque o veneninho já vai comer solto ele, cara. Veneninho já vai comer solto esse Zé Ruela, ó. Morreu. Ô, maior amor, Shinderu Nani. Ótimo. Nada que eu queira. Pra cá temos... Ai, Inquiridium do caramba. Ai, meu Inquiridium. Certo, ó.
Essa daqui, Noxus Fumes, Burst, putz, mas aí que tá, ó. Mano, Bouncing Flask, Bouncing Flask! Ótimo, agora, nossa, velho, caiu veneno, hein, cara, caiu veneno! Caiu veneno delicioso na sua cara. Aquele ali já morreu e ele vai transferir o veneno pra alguém, então tá ótimo. Agora, pá. Agora tem que focar esse daqui vai bater mais forte. Aquele ali ia bater mais forte o tambor em mim, cara. Bate forte o tambor. Ótimo, ótimo, defesa full. What you gonna do when defesa full? Morreu, morreu e morreu, rapaz, morreu. Matei todos. Ghost in the Jar, eu não posso conseguir mais, né? Poison Stab, ótimo. Ótimo mesmo. Wrath Form, legal, legal, meu parceiro. Legal mesmo. Agora, como eu tenho esse Wrath Form e tudo mais, eu vou fazer o seguinte. Isso, era essa carta que eu queria. Era essa carta que eu queria. Quem tem mais vida? Esse daqui. Só que esse daqui, ele tem... É. Eu vou fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte. Esse daqui. Esse daqui vai ser o sorteado, cara. Esse daqui vai ser o sorteado, ótimo. Matei todo mundo. E o veneno tá comendo solto ele, cara. Matei todo mundo e o veneno tá comendo solto ele, meu parceiro. Ó, olha que coisa linda. Ele não vai conseguir me bater, pronto. Morreu, morreu. Muito bom, cara. Eu adoro uma build de veneno assim. Eu acho que a build de veneno dessa mulherzinha é muito foda, cara. Eita porra. Reform, ótimo. Dá pra eu fazer um esquema, dá pra eu fazer um bem bolado aqui, hein? Só que eu não tirei o bagulho pra fazer o bem bolado, cara. Eu não tirei o bagulho pra fazer o bem bolado, meu parceiro. Aí você me complica. Mas já tá quase, dá pra fazer o bem bolado. Ele ainda vai... Eu ainda vou ter mais um turno pra fazer... Aí, ó. Certo. É só eu matar esse bicho muito rápido. No próximo turno... É, morreu. Dá pra fazer o bagulho sim. Ele vai tomar 99 de dano. Então, ó. Morreu! Morreu! Essa carta é muito boa. Muito boa mesmo. Mesmo, mesmo, mesmo. Poison Stab. Eu quero Poison Stab, cara. Poison Stab vai me ajudar bastante. Deixa eu ver. Tcha-tcha-tcha. Acho que tá bom. Ó lá. Certo. Certo. Certito, manito. Toma, toma. É, eu não tenho tantas cartas com custo zero no meu deck, então talvez isso não funcione do jeito que eu quero, sabe? Toma. E vai, ó. Defesa. Defesa, defesa, defesa. Ótimo. É que o veneno não diminui tanto dano quanto eu gostaria desse bicho, sabe? Então é bom. É bom não ficar moscando, não. É bom não ficar moscando, meu parceiro. Certo, diminuiu pra zero, mas... Tá indo, cara, tá indo. Certo, pá pá pá. Para pá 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 pá. Para pá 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 pá. Tá ficando apertado. Pronto, foi pra zero. Ele já morreu, cara. Esse bichinho aqui, o maior amor, Shinderir Nani. Ótimo. Para pá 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 pá. Para pá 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 pá. Ótimo. Aqui temos esse deflect pode ser bom, cara. Eu tirar esse deflect assim, ó. Pum. Cost one... For each time you lose HP this combat. Ai, não. Esse daqui pode ser muito ruim. Pode ser muito ruim pra mim, cara. Eu vou por aqui que eu quero enfrentar o Elite. Quero enfrentar o Elite, cara. Quero enfrentar a bosta do Elite, cara. Nada aqui que eu queira. Oh, Corpse Explosion. Corpse Explosion. Cara, eu quero. Faz o seguinte. Pá. Certo. Agora, pá, pá, pá. Bora, Corpse Explosion. Corpse Explosion em todo mundo. Ótimo. Agora o cara tá com... Ai, ele tá vivo ainda, cara. Ele tá vivo ainda. Mano, ótimo. Cai veneno nele até rodar, rapaz. Cai veneno nele até rodar, rapaz. Toma, morreu. E morreu, rapaz. Morreu. Pronto. Eu tô indo bem, cara. Contra esses bichos eu tô conseguindo dar uma burstadinha da hora neles, hein. Tô conseguindo dar uma burstadinha legal. Tô gostando disso. Eita porra. Agora fudeu. Não, ainda não, cara, ainda não. Deixa eu ver. Certo. Cara, eu tenho que matar um desse, cara. Eu tenho que... É, não tem como, cara. Eu tenho que matar um daquele. Certo, agora toma.
Toma, Zé Ruela. Pronto, garoto. Excelente. Ganhei 2 de força a mais só de brincadeira nisso. Ó, aqui é o Hablowski. Ótimo. Veneno, veneno e toma. Deliciosa, cara. Deliciosa. Eita porra, vai me bater forte o tambor, rapaz? Tá. Tá achando que eu sou o quê, bicho? Eu tenho que matar essa porcaria, cara. Não tem como. Eu vou usar defesa, mas eu preciso matar essa porcaria, cara. Ela vai me bater um pouquinho, mas, né? É o que temos pra hoje. Agora toma, toma, toma. Toma, marvada. Ah, já morreu. Ô, Maromô. Xinderir. Nani. Certo, ainda não faço isso daqui, ó. Burst nela. Pã. Toma. E rodou. Excelente. Essa relíquia que eu ganhei é meio merda. É meio merda mesmo. Então não vale a pena. Bora. Aqui eu não vou dormir ainda. Por quê? Eu quero melhorar o Burst. Eu quero melhorar o Burst. Pode ser muito bom ter Burst melhorado, que aí as duas skills que eu uso vão com efeito da hora. Então pode ser muito bom melhorar o Burst. Âncora, boa. Começa com uma âncora, pode fazer toda a diferença pra mim. Destreza, pá. Bora. Deixa eu ver agora. É, não tirei a carta que eu queria não, cara. Não tirei a carta que eu queria mesmo. Descarte essa porra, isso. Pôs um stab, ótimo. Legal, legal, legal. Passou o veneno pro outro e matou uma das gosminhas, perfeito. Perfeito. Certo, com certeza. Pá, pá, pá. Pei, pei. Pei, pei, pei. Ó, ele já vai morrer e vai dar 55 em todo mundo. Isso é ótimo. Ó, pei, pei, pei. Morreu. Pronto. Esse finisher pode ser muito legal, cara, mas não. Não, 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 não. É, lutar um boss do primeiro ato pra conseguir relíquia? Ótimo. Ótimo mesmo. Opa, eu tenho Burst, cara. Eu tenho Burst, meu Deus, ó. Agora, Burst. Papei. Toma, toma. Toma, toma, Zé Ruela. Até porque o boss do primeiro ato, ele é sempre fácil, cara. Ele é facinho. Ele é facinho, meu parceiro. Facinho, meu garoto. Ó, toma, toma, toma. Certo, aí eu uso isso daqui pra ele ficar mais de boa. E eu não vou usar essas faquinhas ainda não, cara. Por quê? Senão eu vou apanhar pra ele. Então eu não quero apanhar pra ele. O objetivo é não apanhar pra ele, cara. Eu vou apanhar um pouquinho, um golinho, mas... Que seja só esse golinho, sabe? Que seja só esse chorinho de apanhar. Ó, o veneno tá arregaçando ele já, ó. Nossa senhora. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Toma veneno. Tcham, tcham. Ótimo, relíquia. Nunchaku, é... Pode ser legal. Pode ser útil, pelo menos. Inquiridium foi uma carta meio merda pra mim, mas, né? Foi uma cartinha meio merda, mas... Tamo aí. Certo, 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 certo. É, eu preciso fazer mais dano nele. Tô precisando fazer mais dano nele, meu parceiro. Certo? Bouncing Flask. Bouncing Flask de novo. Certo. Eu vou usar o Survivor agora. Oh, eu podia ter... Ai, eu mosquei. Ai, não! Eu podia ter feito batido mais um pouquinho nele, cara. Não mosca desse jeito, não, por favor. Por favor, não mosque desse jeito, meu parceiro. Por favorzinho. Tá dando 50 e pouco de dano. Tá da hora, cara. Tá da hora. Tá ficando da hora. Certo, não tchaco, pá, pei, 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 pei. Pronto. Agora ele vai dar 40, velho. Agora ele vai dar motherfucking 40 de dano. Meu garoto. Não, não vai dar 40 não, rapaz. Tá de sacanagem, meu parceiro. Tá de sacanagem, tá de brincanagem. Eu preciso bater nele um pouquinho, senão eu vou morrer. Isso, toma, toma. Zé Ruela. Pronto, morreu. Oh, my amor, Shinderu. Bag of Preparation, a primeira... Nossa, a minha primeira mão vai ser da hora, hein. Aqui temos. Intangível, pode salvar muito minha vida essa porcaria, velho.
Pode salvar muito a minha vida essa porcaria, cara. Eu vou pegar. Não. Start to... Então, né, meu rapaz? É, tá bom. Tá bom. Acho que tá... Acho que foi bom, cara. Foi bom pra mim, sim, cara. Oh, esse boss é complicado. Toda vez que eu jogo uma carta, eu ganho defesa. Isso é ótimo. Um ótimo poder pra mim. Certo, com certeza. Ó. Agora Clock and Dagger. Pra adicionar facosas pra caramba pra mim. Ótimo. Toma. Zerro ela. Agora. Eu tô com 41 de dano. Eu tô com 41, cara. Ele não vai... Nossa. Olha o tanto de veneno que eu meti na cara dele. Olha o tanto de veneno que ele tá na boca. Ótimo. Pronto. Shinderu. Macarrãozão do caramba. Balsam Flask, com certeza. Eu vou descansar porque eu quero de verdade ganhar dessa porcaria, né? E bora, boss. Oh, Footwork. Certo, eu quero cartas melhores, cara. Bora. É, eu não ganhei essas cartas melhores que eu queria, não, cara. Nossa senhora, mano. A pigarra tá foda. A pigarra está foda. Ai, meu Deus. Eu vou guardar essas poções pro próximo boss, cara. Pro próximo boss. Que eu sei que agora tem o coraçãozão, que é o último boss. Então eu vou guardar as poçõezinhas. Vou mesmo. Certo? Taca veneno, meu rapaz. Esse é de bloco, com certeza também. Taca veneno nele. Eu preciso que você encha o cu dele de veneno, cara. Isso. Esse daqui tem que morrer logo, cara. Explosion. Ótimo. Vai dar um veneninho da hora nesse. Xará. Nossa, eu vou apanhar full, cara. Ai, eu vou apanhar 40 de dano na cara. Intangível. Fucking... Motherfucking intangível, cara. Adoro intangibilidade. Eu não vou fazer isso, não. Porque eu não tenho tantas cartas com custo zero. Então é... Então já viu, né? Certo. Defesa de novo. E tá ótimo. Tá aumentando o veneno, cara. Tipo, golinho, tá aumentando o veneno. Ele vai me bater muito forte, velho. Meu Deus. Ah, eu vou morrer, cara. Pra esse veneno. Pra esse cara, na verdade. Pro veneno, não. Veneno é meu, porra. Mano, eu morri. Eu morri, cara. Eu não tenho o que fazer. Ó, se eu usar isso daqui, ainda mesmo assim não vai dar o dano. Eu morri. Bosta. Merda, cara. Eu ainda vou conseguir ganhar, hein, cara. Ainda vou conseguir ganhar. Pior que foi muito quase, sabe? Foi muito na bita essa porcaria, cara. E bem, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa um like. Comente. E se inscreva no canal para mais vídeos todos os dias. E tomara que eu melhore, hein, cara. Tomara que eu melhore para que amanhã eu possa colocar vídeo normalmente. E, nossa, minha garganta tá foda. E até amanhã, galera. Tchau.